buraco que eu sonhei com a maçã. Foi na TV de tubo que eu me vi cantando funk. Fala galera do Gosta de Som Automotivo, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo. Vamos aqui apresentar vários sons, como vocês já sabem. Se você ainda não mandou seu vídeo, né? Você que nunca mandou o vídeo aqui pra gente, manda pra gente, meu amigo. Manda pra gente. Aí não, como é que manda um vídeo para sons inscritos? Só que você pega seu celular, o seu computador, aí você digitar no próprio YouTube como manda um vídeo para sons inscritos. Tem um vídeo ensinando passo a passo. Manda pra gente. Esse vídeo ensina até como você mandar um arquivo grande pro Gmail, né? Se você quiser fazer. Ajuda duas coisas, né? Mandar os vídeos, sons inscritos pra gente. E se você quiser mandar um vídeo, alguma coisa de arquivo grande, né? Às vezes pro Gmail não dá certo, fica até esse vídeo a mais. Então vamos lá. Peço a você que ainda não é inscrito aqui no canal Railanson, vai escrevendo, deixa um gostei, deixa um comentário, você não sabe o tanto que ajuda aqui o canal. Então vamos lá, vamos lá. Cheio de relação, papai. Chama na pressão, vai lá. Salve Railan, salve galera aí do canal, eu sou o Lucas aqui da Bahia, mais conhecido como Baianinho. Oxente, o nome dele é Lucas e depois Lucivaldo. Eu não entendi isso aqui, eu não entendi. Lucivaldo, mais conhecido como Lucas. Não tem nada a ver o nome, né? Mas tudo bem. Quero apresentar aqui pra vocês hoje meu projeto, né? Minha caixa trio. Uma caixinha básica das básicas, né? Futuramente eu pretendo dar uma melhoradinha nela. Aqui eu tô usando um toca CD da Rodstar. Aqui uma corneta, um tweet. Todos dois da mesma marca, dá um like. Se eu não me engano, Dá um like, é hein? assim que fala, um like. Eu também não sei. Aqui um alto-falante de 12 polegadas. Subwoofer, né? Uma fonte chaveada. E um módulo Taramps 400 Pensei que ele dizer, e uma gambiarra, mas não era gambiarra de não. 4 canais. Aqui eu coloquei também uma fita LED nela, né? Pra dar aquele tchan Agora é que eu tô vendo a fita de LED aí. Aí a sim. mais. E é isso, né? E Chama. olha quem nós estamos Olha aí. assistindo pra aprender Esta é bebo, é? Ah, cara a aí. mandar o vídeo pro canal. E é isso, minha galera. Bora dar o play aqui, né? Bora. Chama na pressão. Bonito esse bichinho aqui, né? Me lembra muito o X3 os botão aqui, né? Para. Começando aqui o som da esquerda. E tá bom, hein, meu amigo? O gravão aí subindo no centro. Música massa, louca de bala. Ó. Gostei aí do repique aí. Tá, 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 tá. Rapaz, isso aqui dá pra incomodar o vizinho, viu? Tá bom, viu? Subão aí. Rapaz, ele botou os LED foi em cima das cornetas aqui, né? Tava passando lá. Não, você tem que passar. É igual o cara que não vai pintar o meu fio, né? Tem um mato, pinta o mato também, né? Tô brincando, viu, Lucas? É só pra brincar, viu, Lucas? Chama da pressão. Obrigado aí, nosso amigo aí. Apresentou o som dele. Gostei demais, cara. Obrigado. Desculpa a brincadeira aí. Só dá pra descontrair o ambiente. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Anderson Souza. Ele diz que mora no interior do Pará. Olha, gente, o som dele aí. Lindo demais. Olha, bicho. Dois vulcão não, né? Tornado. Duas cores que eu achei diferentes, né? Eu nunca vi a caixa pintada dessas cores aqui. E o médio tem uma tela ali, né? Por mim não mexer. Por meter o dedo no médio. DJ Lucinho, detona, meu DJ! Aqui eu só botava só umas rodinhas, né? Pra não ralar a caixa. Aí. Tá bom, eu tá gostando. Diferente dessa pintura aqui. Aí, mesa de som. Um videozinho pequeno aí, mas tá mostrado, meu amigo. É bom demais.
Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Clenilton. Ele diz que é Imperatriz Maranhão. Ó, Imperatriz, né? Imperatriz Maranhão. Toca que tem som. Ó. Abração pessoal de Imperatriz. Já fui muito lá, cara. Fui muito lá e é bom. Eu pensei que ele era o som ali. Ó aí. Alto-falante aqui. KS, né? Diz que é bom esse alto-falante aqui. Pressão, viu? O alto-falante frontal. O negócio aqui tá forte, hein, meu filho? Música do Pará, né? Aí. Ah, não pode faltar. Não pode faltar. Uma satisfação quando vejo. Aí tá bom, viu? Tá perfeito. Já manda pressão. Obrigado, nossa amiga Clenilson. Onde é que tu tá? Aí, papai. Chama na pressão. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Felipe Santa Catarina. Aí, tamanho desse só aqui, pelo amor de Deus. Tem 70 alto-falantes aqui. E é uma carretinha, é. Bom dia aí, boa tarde, boa noite, a galera aí do Som do Inscrito. Bora, meu filho, V8, né? Alto-falante V8. Esse aqui é meu sisteminha de som. Pequeno, né, papai? É bem pequenininho. Eu tenho um alto-falante, já sou feliz. É 6 V8 de 400 RMS. Chama a pressão. Aqui tá um escuro danado. Liga o flash. Aqui atrás eu tô usando uma HD 2000, um TS 400, uma fonte Pro da Taramps de Ó aí, mesa de som. 40 amperes. Só falta botar o processador, eu tá bem pertinho. Um processador da Stetson e uma mesa 0302 da Taramps também. Muito boa essa mesa aqui, cara. Aqui por enquanto tá uma gambiarra. E por enquanto eu tô usando o processador da minha caixa de baixo. Porque eu tô sem corneta. Aqui parece um processador, É né? isso aí, agora eu vou botar um pouquinho pra tocar. Vai dar certo, vai dar certo. É só ter paciência. Quando o som tiver feito aí, manda pra gente, viu? Manda pra gente que a gente é curioso. 6 alto-falantes não é todo dia que você vê 6 alto-falantes num som, né, papai? Olha lá. Aí. Aqui em local aberto, hein, menino? Opa. Alto-falante tá bom, hein? Pensa que ele molhou aqui o alto-falante. É baça. Aí. Pra quem gosta de ataque, viu? Já vi um som desse aqui com 6 alto-falantes, eu gostei. A fã de 12, né? É muito raro a gente ver aqui no Nordeste, né? Mas de vez em quando, velho. Deus SC. Chama na pressão. Bom, hein? Ele botou foi pra descer aqui, viu? Tamo junto, meu filho. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Gustavo da Torre S. Tem 14 anos. Ele diz que mora em Salgado, Sergipe. Acho massa esse ritmo aqui. Aí. Um culezinho ali pro módulo. Rapaz, o som dele é grande, viu, papai? E daqui a pouco tá lá no teto, viu? Imagina aqui dentro do carro, né? Só dá vontade de botar dentro do carro e cair no mundo, né?
Modo ali, não sei se é só de 400. Massa, hein? Obrigado, nosso amigo Gustavo, viu? Parabéns, cara, por som aí. Vamos dar uma olhada aqui na caixa Bob, né? Nosso amigo Jonatas. Ele mora em Vila Galvão, Guarulhos. Aí, menino, só doma aí. Tá faltando um médiozinho, né? Devagarinho ela vai pra baixo, devagarinho ela vai pra cima. Chama na pressão. Não sei se é só um mod de 400 ali em cima, né? Se for, cara, toca muito. Tá tomando MP, pra subir a adrenalina. Devagarinho ela vai pra baixo, devagarinho ela vai pra cima. Ai, papai. Tá tomando MP, pra subir a adrenalina. Ela gemeu quando eu botei dentro. Eita, música. Ai, tira as crianças da sala. Boca tocada no tapa no vento, boca tocada no tapa no vento, boca Mod de 400. tocada no tapa no vento. Ela gemeu quando eu botei dentro. Boca tocada no tapa no vento, boca tocada no tapa no Eita, boa, velho. vento, boca tocada no tapa no vento. Eu imagino os velhos vendo uma música dessa aqui, né? Os idosos vendo as músicas de hoje, rapaz. Eu não tenho nada a ver, viu, Jota? Fica à vontade aí. Ó. Bonita a caixa, hein? Aí, ó, Brigade. Devagarinho ela vai pra baixo, devagarinho ela vai pra cima. Tá tomando Até aí eu ainda tô gostando. MP, pra subir a adrenalina. Devagarinho ela vai pra baixo, Ai, papai. Subgravizão aí, pesado. devagarinho ela vai pra cima. Tá tomando MP, pra subir Positron. a adrenalina. Ela gemeu quando eu botei dentro. Boca tocada no tapa no vento. Eita, papai. Vamos lá pro outro vídeo aqui, peraí. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo, né? O seu nosso amigo, outro Jonatas, né? Ele que... Jonatas Malta, viu? Nome bonito, né? Malta. Vixe, Maria. É um cantor, é? Fui reclamar, agora o cara tá botando Bartol Galeno aqui agora. Bora ver aqui. Canta pra mim te avisar. Deixou pedaços no meu coração. Ó, o Sodoma aí. Parece que ele botou um bichão aqui 18. Pra matar a tristeza, só nesse. O outro lá botou música moral. Esse aqui botou música pra matar, viu? Matou os outros aí. Ela toma toda sobre embriagar. Ah, Se eu deitar no sonho, me deixe. parece que tem umas duas gambiarras aqui, né? Os fios aqui, ó. Eu vendo o som dos outros metendo na língua. Não, eu tô nem aí, meu amigo. Oxe, rapaz, os toca que tem som. Não importa se tem gambiarra, mas se não parou, tá bom demais. Eu montei o som, ficou bem bonitinho, né? Na eleição aí fui lá pra minha cidade, o rádio ficou desligando. Deu uma raiva, rapaz. Botei tudo arrumadinho. E as 60 gambiarra não tava parando. Me deite ao chão. Saiba que o meu grande amor hoje vai se casar. Eita, música, pô. Mandou uma carta pra Aí. mim Caixa trio, né? Quer dizer. avisar. Deixou em pedaços Aí. meu coração. Só falta o leite 51 agora. Pra matar a tristeza, só nessa de Deus é mar, menino, papai. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Leandro, ele que mora em Belém. Olha, gente. Passei mó sufoco quando era criança. Essa cor aqui é linda demais, hein? Eita, tá tudo novinho, hein? Meu Deus do céu, não deixar nem ninguém encostar nem perto. Desde aqui pra não ralar. Hoje minha piveta tá crescendo a pão. Eu já não sei quanto. Médio de 8. Olha, cara, esse grave aqui. E tá caindo os dólares do Spotify. Lindo demais, hein? E só tá aumentando. Alimentar minha família. Aqui uma placa da JK, né? Passagem da Jucaranda, não passo mais. Olha, eu só passo de garoto. Eu peguei, foi uma antena, entendi. Wi-Fi, botei nela, liguei lá, deu certinho, cara. Joga longe que só bexiga. De vários erros, mas bato vento no meu pé de bem materiais. Aí. Leandro Bob. Vê uma dose de paz que eu quero Só no jeito, hein, papai? ficar. Sou aquele rapaz
Pode 400. Quer dizer, é eu tá aqui de 1000, né? Uma gambiarrazinha, né? Com as fitas. Olha, cara, que corra linda, papai. Ninguém sabe do que eu ando planejando. Melhor assim é silêncio. No Bluetooth. Foco no trampo. Quando me ver, vai me ver. Ponte o meu bonde. Eu sonhei com a maçã. Linda demais, viu? Parabéns pelo som, viu, Leandro? Você tá doido, é lindo demais, pelo amor de Deus. Dá vontade de ter um, viu? Quando eu ver isso aqui, dá vontade de ter um também. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Maílson. Essa música aqui é linda demais. Bico, bico, bico. É uma música clássica. A de pau ali eu gravo. Aí, já até aprendi o médio aí. Essa música é linda, é um clássico. Bico, bico, bico. Tô brincando, viu? Mas eu gosto da batida, meu. Foi agora. Gostei do LED arrodeando o grau aí, ó. O LED tá acuando o grau. Top, viu? 2 médios, uma corneta e uma super 3. E o bico, bico, bico. Ah, mas na pressão eu gosto da batida, né? Teca, taraca, tacaraca. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Pedro Henrique. Olha, gente, o tamanho da caixa dele. Eita, cara, só olhando meu som, bicho. Só me lembra do meu som. 2 médio, um grave. Meu não era 18, esse aqui é melhor. E uma corneta e uma super tweet, que o meu era super tweet. Sério, essa tá pressão. O grave aqui 2.7. Meu amigo, ele botou aqui, foi no 47. Acho que a mãe dele não tá em casa, não. E nem a mulher, viu? É, tá. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Adriésio, ele que mora em Pedra Branca, Camocim, Ceará. Boa tarde, meu amigo Railan. Bora. Railan, vim aqui mostrar o projetinho mais uma vez da atualizaçãozinha que eu fiz agora. Vou começar aqui pelo LED RGB, que agora eu comprei agora pro meu sistema, viu? Parabéns. O LEDinho agora ficou top, viu, Railan? Aí sim, ó. Essa agora só vai faltar mesmo aqui na caixa de baixo. Colocar, viu? Logo vou estar colocando que as caixas é separadas, né? É, pior que tem que botar conector, né? Aí vou ter que fazer uma adaptaçãozinha pra colocar. Aí é que dá trabalho, viu? Aqui na parte de trás o esquema é o mesmo. Que é a centralzinha, ó, onde ficou a central do LED. E a novidade agora, Railan, é que eu comprei um aparelhozinho de som Aí. no meu sistema agora, viu? Esse aqui eu já fiz vídeo dele, é muito bom, cara. O pessoal falou muito bem dele. Que é a caixa Olha. dele, ó, mostrar aí pra você ver. Achei bem bonito, viu? E agora, Railan, aqui na caixa de baixo tô usando tomada, né? Porque este som ele é separado. Aí pra levar tudo junto é um peso medonho, né? É. Você já sabe. Essa aqui ele botou esse litinho aqui, né? Aí eu fiz por tomada, que facilita mais, né? Na hora de Essa é a gambiarra da gambiarra. Botou um litinho pra botar o cooler. Essa aqui foi boa. carregar o som. E é isso aí, viu? E eu vou mostrar aqui agora o aparelhozinho, ó. Aí. Aparelhozinho bem bonito, viu? É lindo demais, cara. Ele aqui, ó. É, Railan, aqui só tô usando um canal Pensar que era o V8 que eu tava pensando. dele, viu? O cabozinho que eu consegui fazer, ó. Tem que botar no 2, né? Pra pegar o estéreo. Se ele tiver estéreo, né? Só tô utilizando um canal, mas tá tocando top, viu? É bom botar no 2. A pintura aí do hack, Railan, que eu fiz Aí. agora também, ó. A pinturazinha ficou top, viu? Show. Tá parecendo com minha mesa. Eu tinha uma mesa que era deitada aí, né? Ela não era deitada, não. Era inclinada, né? Tá parecendo, cara. Meu hackzinho. Aparelhozinho, a primeira tocada dele, tô testando ele agora. Oh, Depois eu vou ver se eu consigo colocar ele aqui dentro, né? Cortar aí, fazer o lugar pra botar ele dentro. deu certo. Mesinha bem top, ó. Liga só.
Eu já tô agoniado, quero ouvir só. O volume dele vai até 63, viu? O volume dele. Tirar aqui o plásticozinho. Aí, o cara aí. Aí, ó. É bom demais, né? Quando você compra uma corrupção, cara. Acaba, fica... Oh, meu Deus. Top demais, viu, Ralhão? Bora, E sem mais delongas, vou colocar aqui, viu? liga o som. Olha o Sabi que vai batendo. Bom demais, né, papai? Isso aqui carrega até celular, né? O melhor piseiro do Brasil. Eita, só lembro do Paredão Estranho, hein? Isso é a fera do piseiro. Vai. Hoje é dia de revoar. Bom demais, cara. Parabéns por essa. Eu tô parecendo que eu que comprei o som, rapaz. É uma emoção danada. Dia de comer Aí. água. Amanhecer o dia no meio da vaquejada. Já chamei a galera. Rapaz, a diferença, né? Tá vendo? Eu tava lembrando do primeiro som que tu mandou, cara, diferente mais. Graças a Deus tá progredindo. Hoje tem desmantelo, vou sair com as novinhas. Hoje é dia de revoada, Eu lembro da minha moto, dia velho. de comer água. Amanhecer o dia no meio da vaquejada. Já chamei a galera. Gravão aí, ó. Hoje tem desmantelo, vou sair com as novinhas. Tá bom, viu, papai? Oh, vizinha roça, no piseiro ela me... Deus quiser, um dia eu vou vir na sua casa, viu? Eu não vou na sua casa ver isso aí, cara. Eu vi aí sua evolução, né? Eu, rapaz, é show demais. provocar. Em mim ela vai sarrando. E o vaqueiro só no roça, roça. Só Aí. vizinha roça. No piseiro ela me Bom não, meu amigo, excelente. provoca. Em mim ela vai sarrando. E o vaqueiro só no roça. Parabéns, cara. Obrigado ao nosso amigo Adries, viu? Show demais. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Matheus. Botou ali o seu nome de System. Tá falando de bomba, né? Ou pelo menos tá aqui, né? Pressa, hein? Pressa, hein, babai? Tweetinho aí. Da Champion, né? Alto-falante aí. Toca quem tem som, meu amigo. Aí, se tiver um medicista aí, dá pra montar. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Juan Carlos. Aí, Juan Carlos. Eu sou da quebrada dos clones, das bermadas ciclone, do lugar que os moleques bagaçam com os Firestone. Alto-falantezão aqui, ó. Sem não se enganone, aos 11 já era homem. Rapaz, tá montando ainda o som ainda. Já adesivei meu Opala de Corleone. Não conheço Não sei se ele ligou o som ali ou é o... Opa, esse é o negócio aqui. o crime, mas fugia do som. Às vezes assassinada por Rapaz, esse negócio aqui tá bom. Capone. Quebrado muito bana, mas não Isso aqui dá pra tremer os trem do vizinho. Negócio estranho, né? Tremer os trem do vizinho. Eu retiro o que eu disse. dá pra pegar do drone. Um rolê de mulher sem a quebra da prisão. Agora eu não sei se tava ligado ao mini system ou o bicho aqui. Sorte não, respeitei meu nome, pá. Ou essa caixinha. Agora eu fiquei na dúvida. Sonhei com a Rami, pá, queimar pneu no shopping, porra. CCE, ó. Tá grave, nós tô tipo Tem grave. Se tem grave, o som tá bom. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Jailson de Piripiri. É Piauí, viu? Abração pessoal do Piripiri, né? Do Piripiri, é. De Piripiri, rapaz. Eu já passei por lá, já. É bom. É a cidade até do humorista, né? Que eu até esqueci. João Cláudio, né? Bom demais. Igual a ele, só tem ele, igual a eu tenho mil. Se ama, Viúva Negra. Wolf Rex. Rapaz, dá pra o cara escutar um som bom, viu? Bonito esse paredão, né? Chama na pressão. Ó, a caixa bem feitinha, cara.
Milagre não ter uma fonte chaveada, né? Aqui é de moral. Aí. Tem mais moda do que uns que uns paredão aí, viu? Aí. Processador. No jeito, viu, papai? Parabéns, nosso amigo Jailson, viu? Diretamente de Piripiri. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Juninho, de cidade de Colorado, Paraná. Olha, gente, sonou ele aí, ó. Fala, Railanson. Bora. Aqui é o Juninho, direto de Colorado, no Paraná. Paraná, hein? Capital do rodeio no Paraná. Gravando esse vídeo pra você. E o prazer é todo meu. Mostrar meu sonzinho aqui. Já. Simples, mas sonzinho bacana de escutar. Com certeza. Eu mesmo que montei. Fiz essa caixinha aqui com madeira de guarda-roupa que eu achei. É, não, é? Vou falar pra você que eu tô usando aqui. Tô usando uma fonte chaveada de 50. Tô usando o famoso Taramps 400, né? TS400. Esse aqui tá em todo lugar, viu? Som grande, som pequeno, o pessoal usa, né? E esse bicho aqui, meu amigo, é impressionante, viu, papai? Ele é bem pequenininho, sabe? É, eu sei disso. Eu tenho um aqui. Eu não vendo por nada. Aí aqui na frente tem esse radinho da Pioneer aqui antigo, que ele não é Bluetooth, é só pendrive, mas toca quem tem som. É. Aqui pra nós, quando tem Bluetooth é até que é chato. Então, música pedindo a música, você quer ouvir uma coisa e o pessoal ouvindo, querendo ouvir outra, e você não ouve nada. Às vezes é muito melhor seu pendrivezinho. Eu sou fã do pendrive. O pessoal fica enchendo o saco. Ei, garoto. Aqui uma cornetinha JBL 150. Um Twitter da Inor de 100. Aí eu sei se você vai notar que esse Twitter tá de ponta cabeça, tá vendo? Não, meu amigo, tem nada não. Não tem nada não, velho. Rapaz, ele não encaixou. Ao contrário, eu acabei deixando ela assim. Tem nadinha, meu amigo. Não interfere nada no De som. ponta cabeça. E esse alto-falante aqui dá um like. Dá um like. 150. 4 ohms. Tá tudo dos mais baratinhos. Só que eu tô pensando em trocar esse alto-falante. Tô em dúvida entre o Pioneer de 350, emborrachado que ele apanhar. Fica dentro de casa. É, dentro de casa com certeza é melhor, né? Borrachado, cara. O Pioneer e o bicho papão. Tô em dúvida. O bicho papão de 400. Eu botava bicho papão. O Pioneer 350. Tô em dúvida pra pôr aqui. Isso aqui é de 150. Eu vou dar um player aqui pra você. Pra você ouvir. Tá lá, meu filho. Ó, aí diretamente do som, ó, da TV, né? Aí. Obrigado, nosso amigo aí, diretamente do canal Ralhação. Se você ainda não é inscrito, rapaz, se inscreva, mapa. Tá bom, viu, papai? O bom aqui é grande, hein? Aí. Botar só um LED veiudo aqui, né? Pra ficar subindo e descendo. É coisa de quem gosta de LED, né? Mas eu botaria. Massa, papai. Obrigado, nosso amigo aí, Juninho, papai. Diretamente do Paraná, viu? É, Paraná também quanto manda aqui pra gente. Viu? Se você ainda não é inscrito aqui no canal, vai escrevendo, deixa um gostei, deixa um comentário. Eu sou Railanson e agradeço mais você estar vendo esse vídeo, viu? Hoje ficamos por aqui, viu? Tamo junto até o próximo vídeo. Se você tiver um sonho na sua vida, né? Sempre já imagine com aquilo ali. Nunca desista dos seus sonhos, viu? Porque você imagina e também tem que ir atrás, né?
Tem que ter ação para você conseguir o que você quer. Não adianta só pensar e ter. Tem que ter ação, né? Mas o seguinte é isso. Nunca você desista, né? Desistir porque a vida é ruim, porque fulano é não sei o que lá, porque minha mãe é não sei o que lá, porque meu pai. Nem tem nada disso, meu amigo. Se você tiver um sonho na sua vida, nunca desista. É isso, viu? É isso. Vá atrás do seu sonho. E assim, toca que tem sol, viu? Qualquer coisa, não é só não. É só do sol, não. Tamo junto.